Detetive do Povo. Muito bem, nós estamos aqui no setor Novo Horizonte. Essa rua, ela passa ao lado de um centro espírita ali na frente, na Assembleia de Deus, e dá acesso aqui ao Jardim Primavera, ao setor frigorífico. E uma ponte aqui está causando terror dos ciclistas, motociclistas, condutores de veículos. Queria que o Tarley mostrasse as condições. E é bem no início da ponte, gente. A cabeça da ponte está faltando algumas peças e ela está em péssimas condições. Peço até que o nosso repórter cinematográfico Tarley Soares tenha cuidado. Mas você vê isso aí. É perigoso e é temerário passar por aqui, principalmente à noite. Quem está de bicicleta ou a pé pode ter o risco de machucar e cair com o pé no buraco e quebrar a perna, etc. E o veículo que vem, a pessoa também não tem muita visão, porque os matos estão cobrindo a lateral da ponte. E nós estávamos agora aqui, seu nome é? Gel, você mora aqui nesse setor? É, próximo postinho de saúde aqui do Atila Douglas. E essa ponte aqui é complicada a situação dela, né? Rapaz, muito complicada. Parece que tá caindo os pedaços, olha o tanto de tábua que tá faltando. Tá caindo os pedaços e até agora ninguém, se não for os moradores mesmo, os moradores da região aqui, ia arrumando um pedacinho aqui, pedacinho ali, já tinha ido pro sal. Já tinha acabado, muito. E aí é arriscado cair um motoqueiro, quebrar a perna, né? Realmente isso mesmo, olha aí o buraco aí, né? Não é verdade, ô? Com certeza. A cidade tinha que ser mais bem cuidada, né? Realmente, sem dúvida. Fazer uma pontinha bem feita, de ferro, né? Não é pedir demais, além do que, paga-se imposto pra isso, né? É, realmente. E é isso, gente. Você vê que a população tá chateada, tá revoltada. Ó, isso aqui é colocado por moradores. Esse trechinho aqui, ó. Pra evitar que os acidentes aconteçam. Eu estou até aqui me arriscando, que depois dos 100 quilos, a gente ficar fazendo essas estripulias é complicado. As imagens são de Tarley Soares, a reportagem de Sérgio Murilo Romão. O Detetive do Povo está de volta na área. Redenção, atenção, estamos de olho. Detetive do Povo.